Bom dia, família! Tudo bem, amigos e amigas? Bom dia, família. Nós aí de novo, hein? De novo, ela quase me dá um tapa na cara, vocês veem, né? Ela pula, ela tá doida pra acertar meu rosto. Não, não é? Mais agora que eu tô loiro, tô bonito. É recalque. Então, família, a gente tá aqui em Indaiatuba, estamos parados aqui na oficina, mas isso aí é pro outro vídeo. Outro vídeo vocês vão saber tudo o que aconteceu com a Ariane aí. Mas a gente vai aproveitar que a gente está parado aqui e vamos dar uma volta aqui em Indaiatuba. Aqui tem um parque ecológico, são quase, parece que 12 km. A gente não sabe se vai conseguir rodar os 12 km, mas a gente vamos andando aqui conhecendo o parque e logicamente vamos levar vocês junto, né, família? Bora lá com a gente, família. É isso aí, quer conhecer o Brasil? Vem com a gente. Uhul! O legal aqui de Indaiatuba é que tem parque para as crianças em vários lugares e academia. Olha só que show! Em volta de todo o parque, o rio corta o parque, né? Uhum. E em volta de tudo temos a ciclovia, né? E local para caminhada de pedestre. Aqui é futebol de areia, quadra e vôlei de praia. Família, a loira aqui já tá vindo bico já. É, não estamos nem, nadamos só 2 km, nem isso. Falta só 10 km. Aproveitando, família, quem não tiver recebendo as notificações do nosso vídeo, que mudou o YouTube, você tem que ir lá no sininho, aperta o sininho e vai estar lá todos os vídeos, né? Alguns, nenhum. Vocês têm que apertar todos os vídeos. Daí vocês recebem a notificação de todos os vídeos. Volta lá no sininho, aperta o sininho, né? E opção todos. Simbora! Família, aqui é o Parque das Crianças, é um parque municipal gratuito. É um parque aquático também, tem toboágua, piscina, muito top. Então, família, esse parque aqui, né, na realidade está fechado hoje. Ele é um parque municipal totalmente gratuito para as crianças e pertence ao município. É muito lindo lá dentro, infelizmente está fechado, mas a gente vai mostrar um pedacinho aqui do lado de fora para vocês. Tem um labirinto ali, os brinquedos, um barzinho. Estamos agora do outro lado do parque, olha só, show! Bastante brinquedo, aqui dá para ver melhor os brinquedos, olha que top! Show, né? Olha lá o toboágua, com a piscina, criançada, ó, deve se divertir escorregando ali, caindo ali na parte. Lembrando que abre quarta a domingo. Indaiatuba merece o quê? Chuva de like! Manda ver no like! Uhul! Vai até o parque das crianças, só que tá fechado, então a gente não sabe o preço.
nada, vocês podem andar de pedalinho aqui no lago. Tem uma quadra de tênis aqui, ó, família. É a rainha. Ai, uma coisa que eu queria muito nesse calor. Olha que lugar show, família. Se você tem aquele amigo que curte lugar lindo, curte caminhar ao ar livre, curte lugar gratuito, curte lago, curte natureza, não esquece de compartilhar com esses amigos o vídeo. Uhul, bora lá compartilhar, família! Gostoso, família. 12 km assim, ó, em contato com a natureza, com o rio. Muito show. Então, família, na extensão de todo o parque, final de semana fica lotado. As famílias vêm pra cá, faz churrasco, joga bola, fica se divertindo. Várias áreas que as pessoas podem vir. Aqui é uma das pistas de skate da cidade. Tem várias e essa daqui é uma das. E família, temos uma pista de bike cross. Outro no final de semana aqui também fica lotado. E vamos mostrar para vocês aí. Estamos acabados. Loira do Titanic. Família, estamos mortos. Nossa. Não fizemos 12 km, a gente andou aí, eu acho, com 5 km. Agora voltando mais 5. Mais 5, então tá brabo. E tá o sol. Mas deu pra vocês conhecer bem aí o Parque Ecológico de Indaiatuba. Show de bola. Merece. Quem estiver passando pela cidade, parar, fazer um churrasquinho na sombra. Um piquenique, caminhada. Pode pescar. Também. Na extensão do rio aí dos lagos, tu pode pescar. Né? Então é vários atrativos, vale a pena visitar. Se quem tiver de passagem aqui perto de Indaiatuba, vale a pena. Dá uma visitada aí. E é isso aí, família. Eu quero agradecer a todos os nossos apoiadores financeiros, a todos vocês que estão comentando, compartilhando o nosso vídeo. Os novos inscritos, sejam bem-vindos. Um super beijo. Grande abraço. E não esqueça. Viva a vida. Uhul. É nóis, família. Beijo, família. Abraço.